Olá pessoal, tudo bem? Me chamo Hugo Corte, estou apresentando aqui mais uma adega. Esta foi um cliente que trouxe para mim ali do Gama, o Paulo. Ele disse que levou lá na assistência, o pessoal não conseguiu consertar, não baixava a temperatura. Então ele trouxe aqui a minha residência em Santa Maria e eu consertei, está funcionando perfeitamente. Chegou até 13, 14 graus e está ótimo. Caso você mora em Brasília e tenha uma adega e não encontre quem conserta, chame o Hugo conserta. Vou deixar meus dados de contato logo abaixo na descrição do vídeo, ok? Um abraço e até mais.